E como vive hoje o portador do vírus HIV? O Outro Olhar de hoje traz depoimentos de pessoas soropositivas que superaram os problemas de saúde e também venceram o preconceito. A produção do vídeo é de Mauro Siqueira. Vivo com HIV desde 1989. Era uma época bem mais difícil de saber o resultado, de conseguir sobreviver. Mas eu estou aqui para dizer para vocês que é possível, sim, viver com HIV/AIDS, né, e viver com qualidade de vida. Nós temos uma doença diferente da do nosso vizinho, que há pouco tempo não tinha controle. Só isto. Eu hoje tenho controle. Que antigamente o pessoal relacionava muito AIDS ao público gay. Ou seja, quem é gay tem AIDS, as outras pessoas não têm. E hoje a gente vê que isso não existe mais, que qualquer pessoa é vulnerável. Eu me enquadro naquele perfil das mulheres que estão numa relação estável, que são, só têm um parceiro, não são usuários de drogas, não são profissionais do sexo e que as pessoas esquecem que são vulneráveis ao HIV. Que não é motivo para a gente se desesperar, né, se sentir-se diferente de ninguém. Ninguém paga minhas contas. Vou contar tudo para a família. Contei. Aí tirei o peso do mundo das costas. Eu acho que é nesse momento mesmo que a gente vê que tem uma família. Quando a família ajuda, né? E se a gente tem um apoio para a sociedade igual eu tenho, é bem mais fácil. Trabalhar, estudar, exercer livremente a sexualidade na perspectiva da diversidade sexual, conhecer pessoas, se cuidar, cuidar do outro, cuidar do outra. Assim a gente vive melhor.